Véi, o que foi? Eu tô seguindo um player de lanterna. Cara, morre. Não tô enxergando nada, só tô enxergando a lanterna dele. Calma aí. Cara, eu vou ter muito medo desse cara, velho. Tem helicóptero aqui, porra. Eita, velho. Eu tô com medo de lanterna, mano. Tem zumbi atrás de mim, eu acho. Não tô ouvindo nada, só tô vendo a lanterna do cara, velho. Esse filho da puta do Bomber, ele é hacker. Ah, não, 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 não. Tem um helicóptero aqui, porra. Eita, porra. Ah, velho, tinha um helicóptero. Tem um helicóptero aqui. O cara me viu! Ele não sabe onde eu tô. Ele, tipo assim, ele me viu de relance, depois sumiu. Tenta nascer em alguma cidade aí pra te buscar. O cara tirou o carro aqui e vazou, mano. Tá aqui os dois carros. Caraca, velho. Calma aí, tem outro cara lá na frente. Onde que fica isso? Trivalers. Além de só um niche. Nossa. Ah, vou aí então. Vou ver se a gasolina dá. Chega aí. Caraca, velho. Tá tendo uma festa de luz aqui, maluco. Eita, porra. Tá com a flare lá na frente. Matei um cara. Você matou? Matei um, não sei se era ele. Tinha abortado e respawnou aqui. De novo eu passei na frente do cara. O cara deve tá louco, velho. Eu não sei se era ele, velho. Matei um cara. Aí, ó, tá vendo aquele Happy Man and Skillet? Aham. Então, deu uns pipocos nele. Ah, o cara desligou a lanterna, viado. Liga a sua. Não, ele vai correr até de mim, eu não quero que os outros... Dá umas piscadas assim, ó, não, tipo, pisca, daí apaga. Pisca, eu tava fazendo isso com o maluco. Ele vai ficar loucão, mano. Aqui, o cara aqui, velho. Vou tentar aí, mas a gasolina não vai deixar, não. Eles estão comendo ele aqui, caralho. Como assim? Zumbi. Ah, tá. Eu falo, caralho, um player tá comendo outro? Tá porra. Eita porra! Tô levando dano, não sei de onde, caralho. Ué, cadê o debugging que tava ali em cima? Sumiu? É, sumiu, velho. Agora é que eu tô vendo, é caralho. Eu vou tentar. Caralho! Bati o carro. Que foi, cara? Zoado, velho. Que foi? Enchendo o saco do cara aqui, mano. Ele não pode te matar, não? Não, ele não tem nada, ele só tá com a lanterna. Você também? Uhum. Eita porra, aqui. Teleportei pro lado de fora, velho. Como assim? Sangrando. Sei como lá. Assim? Bug do jogo. Ó, oh, o cara tá ali também. O cara tá com uma flare, velho. Pra que ele fez isso? Até que é da hora esse server. Só pra você matar os caras, tá ligado? Eu fiquei pra jogar sério, não dá não. Vou pegar a flare. Ah, fiquei quicado. Por quê? Set pause restriction. Eu entrei de novo. Ah. Tá, entrei de novo. Cadê o cara, será? É ele aqui. Ah, esse aqui tem. Esse aqui tem arma. Puta que pariu. Corre, velho. Corre que tu vai tomar. Mano, corri. Nossa, a cidade tá toda iluminada. Parece que eles fizeram iluminação pública. O cara tá com uma double barrage ali, velho. Sai correndo, na moral.
Dá um liga agora, dá um liga no troll que eu vou dar no malucão. Vai acabar a gasolina do carro, eu vou parar o carro e vou sair. Quer apostar quanto que o maluco vai entrar? Ele vai tentar ligar. Ah, fi, velho. Tô sangrando e eu tô sem band-aid, legal. Caralho, eu também tô sem nenhum. Ah, vou morrer, velho. Nossa, tem muito zumbi, mano. Te mato. Eu vou lutar até a morte. Não quero sair daqui. Tem uma fera aqui. Deixa eu sair daqui. Não! Não! Eles estão me empalando, velho. Deram uma brecha, deram uma brecha. Passei. Cara, a cidade tá toda iluminada, velho. Com flare. Tudo cotoco. Pera aí. Acho que tem uma. Isso aqui é shine light? Não, eu vi uma luz aqui. Que estranho. E eu ainda continuo sangrando. Tô sangrando como um porquinho. Eu tô indo lá. Eu tô indo para a área industrial, velho. Não enxerguei nada. Putz, velho. Tô preto, mano. Só enxerga o céu. E o meu sangue quis vazando. Caraca, velho. Eu tô perdendo muito sangue. Tô num posto. Eita, um zumbi aqui, cara. Opa, tem uma van aqui. Tem uma van. O que tem? Que eu vou pegar a van. Tem uma M9 também, só que eu tô sangrando de qualquer jeito. Ih, tem gasolina, velho. Pega Eita essa foto. porra. Caralho, eu tô morrendo. Velho. Ah, parei de Dá um. sangrar, velho. Parei de sangrar. Sério? Sério. Só tô enxergando aqui. Onde você tá? Tô perto aqui do seu nicho. Vou voltar então. Caraca, velho! Eu sou muito cagado. Tô voltando com a van, cara. Tá, aqui em São Nish tem uns mau elemento ali. Mano, tem muita pouca gasolina nessa porcaria. Tô andando aqui. Nossa, velho. O maluco me matou. Nossa, morreu? Morri. Ele me atropelou. Nossa. Relaxa, o carro tá sem gasolina. Viu como dá pra confiar em ninguém? Né? Mas Você de vai boa, pra de boa. onde? Sabia que ele ia me matar. Tá, eu tô indo lá pro lado de. Com a vanzinha. Tô vendo um carro aqui na frente, velho. Um AZ? É um AZ. Era o meu. Tem um Fiquei esperto. cara ali. Mata, Passei atropela. direto, carai. Atropela ele. Nossa. Ele Aconteceu? tem arma? Não. Se ele pegou a minha, não sei. Eu tinha a metralhadora. Eu tô em Prigorodski. O que
Quer que eu vou pra onde? Ó, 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 ó! Atropelei! Tenta me achar meu corpo aí que tem uma metralhadora junto, pô. Mas eu acho que tem dois caras, velho. Tem dois, pô, mas o que que tem? O que que tem que eu tenho que matar os dois? Não, mira meu corpo primeiro, mira meu corpo. Eu não sei, nem sei onde tá seu corpo. Pera aí, tem um Ural aqui. Sério? Sério. Nem tinha visto. Maluco, eu não sei, eu tô dando a volta aqui, mano, eu não tô enxergando nada, véi. É mal zoado de noite. É, o cara que eu atropelei morreu. Tem uma moto também. Tem um Ural e tem uma moto. Achei um carro, achei um carro. Tô com uma M9 aqui. Pera aí. É que o Ural, tô vendo ele. É dois Ural? Pera aí. O Ural tá com pouca gasolina, mas tá aqui. Todo firme e forte. Pega o Ural então, pô, ele é melhor. Ele tem uma S61, essa arma não tem no DayZ. Não, é com arma personalizada, pô, relaxa. Pode pegar. O server fala que no Gear dos Carros eles respawnam com arma personalizada. Ok, peguei o Ural, mano. Vazei. Ah, vou dar respawn. troca de carro, cara. Tô no Ural agora. Nossa, a letra tá muito de dia, velho. Explodiu um helicóptero lá. Pera aí, eu tô vendo. Ih, eu tô vendo uma luz ali. Pera aí, uma moto caída. Acidente na pista. Chama a polícia. É uma moto? É uma moto. Não desce não, que é emboscado. Eu também caí nessa. Passei direto. Tô em caminho. Mano, parecendo apocalipse. Eu troco de carro só porque tem gasolina. Né, não? Os caras é foda, eles não respawnam nenhum carro com tanque lotado, cara. Eles respawnam novinho, sem precisar arrumar, tá ligado? Só que eita, tem cara aqui na cidade, mano. Eletro? Não, não é eletro, não. Sonish? Não, também não. Cherno? Não, é uma cidadezinha aqui no meio do nada. Nossa. Sai. Não tem ninguém aqui do meu lado, não? É, não tem ninguém do meu lado. Eu pensei que o cara tinha entrado no Ural. Vai saber, né? Eu sempre tenho que olhar no lado. Tá de noite ainda, nem sei se tem alguém do meu lado. Ah, não. Não tem, não. Nove Sobor. Caraca, que mentira. Nasci em Nove Sobor. Nossa. Né, não? Isso é raro. Tá, eu não sei o que eu vou fazer. Mas tem qual? É possível nascer aqui? É possível. Tu está no helicóptero. Escutando helicóptero? Tô, vou aumentar meus efeitos sonoros aqui. Eu vou tentar ir pra Berezinha. Tô escutando helicóptero. Porra, minha lanterna não tá acendendo mais. Tem outro Ural ali, velho. Eu vou tentar pegar ele, porque ele deve estar com tanque cheio. Eu ia chocar uma flare aqui. Tá, entrei. Driver. É, ele tá com o tanque um pouquinho mais cheio. Vou pegar ele. Pega a arma dele primeiro, pô. Do outro lá. Eu já peguei. Peregrinando de veículo só pra ter gasolina. Tá, agora eu acho que eu vou lá pra Berezina. Caraca, que impossível, velho. Lol, velho. Mano, eu tô passando por só um nicho, mano. Tá tudo escuro aqui, tava tudo claro. Passou um L em cima de mim. Nossa, você é louco. Eita, tô vendo uns zumbis aqui. Sem player até agora.
Pera aí. Tem alguma coisa acesa ali no posto. Tem um Ural aqui no posto. Outro? Outro Ural. Eu vou seguir ele. Por que ele tá andando? Tá! O cara foi pro lado. Ele não me seguiu, não. Ah, eu vou embora, mano. Eu vou embora com um pouquinho de gasolina que eu tenho. Que nóia, velho. Que foi? E se me dou, velho? É louco. Quantos veículos tem como spawnar nele? 250. Mesmo assim, não é tanto assim, não. Já vi de 300, só que assim, quando explode já respawna, tá ligado? Ah, é por isso então. Que doido. Tinha um L caído aqui, será que tem alguma coisa? Bem que podia ter um cara morto com a Night Vision. Ah, um helicóptero de player? É. Eu estou viajando pra Brasil. Louco, agora sim, tá da hora, velho. Tem dois L caído aqui. Véio. Nossa, agora o bagulho ficou louco. Agora ficou doido, mano. Agora eu curti, agora eu vou ficar aqui agora. Mano, ficou de dia de repente, velho. Isso é hack. Eu tô ligado. Tô nem aí, velho. Hã? Tô nem aí. Também não, tô aqui mesmo pra zoar, não tô aqui pra construir acampamento, pra nada. Então vamos lá, então. Peguei um AZ. Tem dois AZ aqui, carai. Cara, eu tô em 9, velho. Eu vou tentar ir pra Estere. Nossa, velho. Eu tô em 9. 9 sobor. Eu peguei uma CZ. Que é a CZ? Ah, sniper, CZ550. Ah. Oh. Agora sim, maluco. Eu adoro o AZ. Agora sim, de dia, pô. Coisa melhor? Mano, vou lá pra Berê agora. Bora pra Berê. O que você vai fazer em Berezina? Sei lá, tem um player morto ali no meio da pista, com a van ali. Eu nem vou lá. Tá louco, esse caminho. Tem gasolina pra chegar até Berezina? Hã? Tem gasolina pra chegar até Berezina? Tem, eu já tô quase aqui. Eu troquei meu Ural no meio do caminho pra um AZ, com um pouco mais de gasolina. Tô ligado, você tava trocando uns 10 carros até chegar lá. Tem que ser assim, velho. É, de prestação a prestação. Tem é outro da hora player morto esse server. Vixe, velho, um monte de player morto na estrada, mano. Isso não tá legal, não? Mas eles têm arma? Um não tinha, não. O outro tinha, parece. Peraí, tem um gás aqui no meio da rua parado. Tem um gas. Eu nem vou parar, mano. Eu tô seguindo. O negócio tá muito louco aqui, velho. Parecendo um apocalipse, né? Todo mundo morto, cheio de carro na rua. Então, pô. Esse aqui é mais realista. E mais doido. Esse aqui é pra você entrar pra zoar, tá ligado? Porque se for pra entrar pra fazer coisa, não dá certo não. Olha um player aqui na minha frente aqui, ó. Eita porra! Que zica! Eita porra! Que zica, velho! É um hacker, velho! Vou entrar de novo. Acho que foi o cara que tava do meu lado, porque eu encostei nele. Aconteceu isso? Cara, bomba. Ô, louco, quanto helicóptero caiu? Caraca, velho, tô morrendo. Rolling back. Que louco, mano, que louco. Que isso, cara? Ah, tô sangrando, mano. Você não morreu, não? Não, cara, meu carro explodiu. Tô sangrando como um porco aqui. E você não morreu? Não morri. Mas que é? Você tá no onde que o hacker te levou? Sim, eu tô lá. Caraca, mas tem gente aí? Não sei, eu tava escutando tiro, levei um tiro e agora eu tô sangrando. Eu parei de sangrar, mas eu tô tudo embaçado. Tem carro, não tem L, não tem nada aí não? Tem um monte de coisa explodida, só isso. Eu sei que caiu um L na minha cabeça quando eu caí ali, mano. Peraí, tem um Ural aqui consertado?
Tem um mural estragado aqui. O Bob disse que achou um L. LOL, em qual servidor? No que você estava. Ah, caiu o Sessão. servidor. Caiu. O ADM deve ter resetado.